gente vai fazer alguns amassadinhos nele. A porta dele tem alguns, ó, ela tem alguns pontos, ó, aqui, ela tem aqui. Porta de trás é só essa. Aí ela tem no teto, porém do teto, por que que eu resolvi fazer um vídeo desse carro? Porque o teto a gente vai ter, ó, a gente vai ter que desmontar o teto para fazer aqui. Porque que acontece? Se eu vim com a cola aqui, eu vou conseguir trazer essa parte aqui, ó, certo? Mas não vou conseguir um acabamento bacana, porque na hora que eu for fazer aqui, ó, vamos pôr aqui, ó, aqui tem um risco, ó. Tá vendo? Então aqui é uma mocinha, mas aqui é um risco, ó. Então não vou conseguir ter uma qualidade boa aqui. E aí a gente vai ter que tirar o teto, baixar o teto por causa disso, ó. Então aí tá o teto do Palio atrativo. Eu já fiz um vídeo com esse teto já, certo? Não tem tanto segredo. A gente vai retirar o quebra-sol, os parafusos, vai tirar a luz de cortesia, vai tirar o puta que pariu ali, ó. Vai tirar as colunas, destravar as colunas do cinto, retirar. O segredo maior tá aqui, ó, nessa presilha do meio. Essa presilha do meio tem que tirar com bastante cuidado, tem que tomar cuidado porque ela, senão ela quebra. Eu já fiz um vídeo sobre isso. E atrás também, tirar as colunas e as presilhas, e o forro vai descer. Aí a gente faz, volta ele no lugar, beleza? Vamos fazer o passo a passo aí, vamos ver o que acontece, beleza? Tirar os quebra-sol, beleza? A gente já destrava esse, já entra já. Aqui é Philips, você vai gastar Philips. Ó, aqui é só você desparafusar e puxar para baixo. Lembrando, coloca tudo no mesmo lugar. Esse aqui, você não puxa ele para baixo, ó, ele é um encaixe, então você desparafusa ele e empurra ele, vem balançando ele assim, ó, e empurra ele para cá, ó, sentido luz cortesia. Aí a hora que ele não vir mais, aí ele desce, ok? Olha lá, ó, senão você quebra aqui e depois na hora que você parafusar aqui ele vai ficar manco, beleza? É só você puxar para baixo, duas travas, apertou a travinha, soltou. As borrachas das portas, você mexe nelas até você arrumar uma pega nela lá em cima. Pegou, vem puxando ela devagar, ó. Puxa ela devagar e deixa ela solta. Coluna, ela tem umas travas aqui dentro, ó. Só você vir puxando ela. Beleza, agora vamos pra cima aqui no famoso puta que pariu. Ó, e aqui, ó, você pode colocar estilete sim. Já é. Essa é beleza. Eu sempre tiro, ó, eu não tiro parafuso, eu volto a tampinha pro lugar, porque não tem perigo de eu sumir o parafuso, perder o parafuso depois. Vamos lá. Traseira tem dois parafusos. Um parafuso aqui na beirada, ó, que você abre o porta-mala, e um mais pra dentro. Tem carro, a gente nem chega de retirar essa peça toda, não, gente. Só você já percebe que tem uma trava aqui, tem uma trava aqui, tem uma trava no fundo, ó. Então você sabe onde que você faz força, ó. Ó, não precisa puxar aqui, ó. Você leva a chave, ó. Ó.
não soltou não, você leva a chave na outra, ó. Olha que facilidade que é, entendeu? Na outra, ó. Entendeu? Você não força não, deixa ela vir sozinha, ó. As presilhas ficam todas no lugar e não tem perigo de nada. Agora o forro. O forro, ele tem umas presilhas aqui, ó. Uma aqui e uma aqui, ó. O forro tá limpinho, você tem que prestar atenção na sua mão, se sua mão tá suja, se você vai pôr uma luva. Você ficar esperto pra não ter pepino nenhum. O forro, você tem várias opções. Ah, eu vou usar o... Vou usar o saca-grampo das travinhas aqui, das presilhas. O que é que eu faço? Como o forro aqui, ó, é longe, lá, ó, o saca-grampo ele vai lá, mas ele pega aqui, ó, a curva dele pega aqui. Se eu forçar um pouquinho, ele vai, ó. Só que na hora que ele faz assim, ele empurra o forro passa por aqui, ó. O forro passa pela bola da presilha, entendeu? Então, eu não gosto. Se você levar o saca-grampo na presilha aqui por baixo, ó, repara pra você ver. Traz a câmera por baixo. Ó, o saca-grampo tem que entrar lá dentro da bolinha, ó, e fazer isso aqui, ó. Certo? Ela vai quebrar. Ela vai quebrar aqui o meio dela aqui, ó. Certo? O meio dela vai quebrar. O que que eu faço, então? De todo, ó, isolei tudo o saca-grampo. De todo jeito, eu tento com ele. Aí eu vejo que ele vai dar errado, eu paro ele, isolo o alicate de bico, ó. Aí eu venho com o alicate de bico aqui, ó, empurro o forro pra cima, enfio o alicate de bico até ele pegar o pescocinho, ó. Ele pegou o pescocinho da presilha, eu aperto, porque ele não vai fazer força nessa casca aqui, ó. Aí eu ponho minha mão por dentro aqui, ó, do alicate, e puxo o alicate. Então, na verdade, eu não faço isso aqui com o alicate, eu puxo ele, eu só encaixo ele na presilha aqui, ó, ó, no pescoço dela pra não ter perigo de quebrar, e puxo ele. Aí eu consigo tirar a presilha com facilidade e sem quebrar, beleza? Agora vamos para a parte do meio. Pode cortar. Aqui é o mesmo sistema de lá, ó. Mesma coisa eu fiz, só que eu meti fita ao redor, porque eu vou fazer força no forro, minha mão vai escapulir, a chave vai encostar, para não ter perigo de eu sujar, faço a mesma coisa, empurro o teto para cima, cato o alicate, ó, cato o alicate, enfio o alicate aqui e puxo o alicate, certo? Na hora que eu puxar, ó, a câmera aí, Luciano, baixa a câmera. Ó, o forro desce. Certo? Ó, a presilha tá aqui. Ok? Então é isso aí. Agora vamos ver como é que é o forro por cima. Olha, aqui vamos ver então, aqui, ó. O palho. Ela tem espaço. Tá vendo? Ela é livre da chapa, colada, ó. Mas tem os furos também, ó. Tem vários furos aqui. Certo? Tem mais uma aqui atrás, que ainda é mais folgada ainda, ó. Ela com aquela cola macinha, ó. Beleza? E a traseira, ó. A traseira, ela tem folga. Ainda tem a cola ali, se você precisar, perto da antena, ó. Atrás da antena ali, se der aqueles amassados, aqueles garra no portão. Então dá pra você retirar, beleza? Tem espaço. As colunas, ó. Coluna tem vários furos, certo? Ó, vários acessos. Se precisar, dá pra fazer. Ó, se precisar, dá pra fazer mais. A frente, ó, ela tem espaço também. Ó, tem a cola também que é fácil retirar. Ó, é macia. Beleza? Aqui debaixo da luz de cortesia, ó, tem acesso bacana. Entendeu? Nas colunas, aqui na coluna, que o acesso que tem é só com essas presilhas, ó, que você tira ela, tem um furo, furo e furo, certo? Mas depender de onde que é, você pode fazer um acesso na coluna, entendeu? Vou fazer um acesso na coluna aqui que dá, ó. Ok? Olha o ano, 13. Então, um Palio Atrativ 2013, beleza? O amassado nosso, onde que esse amassado tá? Ó, o amassado, ele feriu a tinta, ó. Descascou a tinta e ele tá embaixo dessa travessinha aqui, ó. Ó, ele tá entre aqui, ó. Certo? E aqui pra cá, ó, ó, é o espaço que tem. Beleza? Então vamos embora lá, vamos fazer ele pra nós subir esse teto de volta. Beleza? A porta do palio, a gente aqui, ó, ela tem uma tampinha
O Luciano já tinha tirado aqui, mas só pra voltar aqui, ó. Ela tem uma tampinha e ela tem um cortezinho, ó. Um quadradinho, sem fio. Uma chave aqui, ó, de plástico, certo? Pra não ter perigo de arranhar, ok? Puxa ela. O parafuso dela é Torx, ó. Parafuso dela é Torx. Você tira o parafuso daqui. Aqui tem outra tampinha, que é essa tampinha aqui, ó. É do mesmo jeito, ó. Você tira ela, beleza? E parafuso também é Torx. Então parafuso aqui, certo? O resto aqui, ó, é de presilha, beleza? Aqui é a maçaneta do vidro, onde todo mundo tem receio de tirar, certo? Aqui é o seguinte, a maçaneta aqui dentro, ela tem uma trava, ó. A gente voltou a trava dela aqui para poder explicar. Muita das pessoas catam uma chave de fenda. Pega uma chave de fenda aí, Luciano. Tá aqui, ó. Pega uma chave de fenda, chega aí na beirada aqui, da beirada pra cá, ó. Ó, a pessoa chega a chave de fenda aqui e tenta levantar ela pra cima. Funciona também, mas costuma a chave escapulir e pegar aqui, ó. Pega no forro. Então a gente faz assim, ó. Ó. A gente faz assim, ó, entendeu? Aí você costuma escorregar aqui e dar um riscão aqui no forro. Então, a trava, o que ele fez? Coloca a maçaneta do jeito como é, fica lá. Isso, aqui, ó. Posição. Isso. Aí ele pegou. A gente tem uma chave de teste que a gente usa aqui pra teste da gente na parte de acessórios. Só que esse araminho aqui, ó, você consegue ele muito fácil. Toda loja de som tem um araminho desses que vem nas travas universal dos carros. Só você chegar na loja de som e pedir eles, ah, me arruma um araminho daqueles que vem na trava, pronto, já é, beleza? Vamos lá, Luciano. Você enrola fita isolante, né, pra não ter perigo de marcar aqui em cima também. Aí com cuidado que você puxa ela um pouquinho. Ela dá uma folga, né? Pra dar uma folguinha pra você poder passar a cabecinha dele aqui. E usa a bolinha fazendo uma alavanca. Usa a própria trava fazendo a alavanca. Aí você puxa ela aqui, só você arredela pro lado um pouquinho, que ela sai sem nem fazer força. Você não precisa de fazer força. Show de bola. Nesse caso, ela você colocar uma força maior, ela vai sair. É só você prestar atenção onde que ela vai cair, certo? É só você vir devagar. Porque se você vir com muita força, você vai marcar aqui em cima, entendeu? Por isso que o Luciano colocou a fita isolante, entendeu? Que a fita isolante vai dar uma amortecida aqui e não vai deixar marcar aqui, beleza? A gente tem muita experiência nisso por causa que a gente mexe com som e acessórios em geral. Então a gente mexe com muito serviço, ó, entendeu? Então a gente tem uma praticidade de montagem e desmontagem grande. Mas essa é uma dica aí que muita gente tem problema para tirar essa maçaneta e... Esse é um macete bacana e é um araminho que você acha em qualquer loja de som e eles te dão isso aí, dependendo da loja que você for. Você pode levar uma sacola, que eles vão te encher a sacola pra você, que isso aí a gente, hoje em dia a gente não usa mais. As travas são diferentes, é o sistema de colocar elas, beleza? Mas é isso aí, tirou isso tudo, desloca o forro ali, Luciano, não, por favor. Ó, ele vai deslocar o forro, ele é com trava, certo? Com as presilhas. Puxa ele pra cima, puxa ele devagar. Aqui dentro, ó, olha como que é aqui, ó. Tem uma trava aqui, destrava o cabo e eu travei o cabo de novo. Ó, você empurra ele, você empurra a trava. É meio ruimzinho de desempurrar. Ó, empurrou ela, puxou o cabo, já é. Depois pra colocar, tem seu encaixe certinho, beleza? Aí agora o forro, como é uma porta que não foi desmontada ainda, ó, ela tá perfeita. Aí a gente vai vir aqui agora com estilete, passar estilete aqui dentro, ó, da cola, cortar a cola todinha, certinha, entendeu? Pra conseguir o acesso e depois conseguir voltar esse forro com essa perfeição, beleza? Então é isso aí. Forro desmontado, a chave que a gente usou. Chave Phillips, fenda 17 e saca grampo e o alicate de bico que tá aqui dentro. Ó, o banco do carro tá forrado, as peças estão aqui, ok? Então, bora lá. Vamos lá, ó, as ferramentas que eu tô usando aqui, ó, tô usando essa, ponta fina, certo? Essa aqui que tem no kit de aprendiz. Essa a gente usa para muitas coisas. Essa aqui pequena também, barra chata. E essa aqui também tem no kit de aprendiz. Todas três vão. Qual que é a diferença?
Quanto mais fino, mais a parte de acabamento, certo? Então, olha lá, ó. Tem uma pintinha, aí eu tenho que ir com uma de ponta fina, certo? Ó. E aqui ainda tá mais forte ainda, ó, onde que deu, que descascou, ó. Certo? Aí eu vou com uma mais grossa. Do jeito que eu tô fazendo aqui, ó, ó, eu tô entrando com ela aqui, com essa aqui, ó, eu tô aproveitando esse furo aqui, ó, do carro, ó, enfio aqui, dou a volta nela, ó, encaixo ela lá dentro, ó, e consigo trabalhar com ela, beleza? Ou posso fazer assim, ó, ó, então eu fico nessa posição aqui, ó, ó, beleza? E aí vamos fazendo, vamos que vamos. 8. Então o ponto onde que descascou.